Olá, eu sou a Damiris. E aí, beleza? Eu sou o André. E quem é você? Esse é o Davi. Somos, galera, eu, você, Andestino. E hoje estamos em Caraguatatuba. Estamos na base da Mococa agora. Mas vou mostrar para vocês como que foi para chegar até aqui. E vamos mostrar mais um dia aqui das nossas férias, né, em Caraguá. Entrada lá pra frente, mas é aqui que a gente gosta, pra gente essa é entradinha ruim mesmo. Tem até galho no meio pra mim. Mas é um pedaço curto também, não é grande, né? É. Mas tá ruimzinho. Tá chuva, né, esse dia. Mas é que sempre foi ruim esse pedacinho mesmo. Eu nunca peguei esse pedaço. Nunca pegamos esse pedaço sem buraco nesse começo aqui. É, papai. É um buraco, papai. É um buiaco. Vamos ver se a gente vai ver dono da rua. Foi na terça-feira, né? Vai o máximo possível pra lá. Provavelmente. Lembra que quando a gente começou a vir aqui, não tinha essa seca aqui. É, a gente podia estacionar na praia. Na praia, né? Você podia entrar um pouquinho mais pra dentro. É, na mulher quase, na areia quase. Mas... podia sim estacionar na areia, praticamente. É, parasse na areia, você já não saía depois. É, você entrava calma. Um pouquinho mais, parava tinha na tinha o risco aí de você ficar atolado, mas que podia... você conseguia assim, lembra que tinha até uns carros que iam até ali? Os carros grandes. Deixamos o carro ali. A gente veio por esse caminho. Só que a gente vai ter que andar até ali, porque é o único lugar que tem árvore. E essa pessoa aqui esqueceu de pegar o guarda-sol e colocar no carro. Tá meio nublado, mas tá sol. A gente não dá pra ficar no sol, né? Mesmo passando por todo o celular, não dá pra ficar no sol com a gente. Ó, uma coisa importante aqui é repelente, viu? A gente chegou e já começou a ser picado aqui. Muito importante trazer. Ó, o Davi, ele mesmo tá passando. Não, mas eu já passei, viu, gente? Ele só tá achando que tá passando. Não, não tá dando pra fazer muita coisa porque o tempo tá muito estável. E hoje também porque acordamos tarde, né? Porque o nosso plano hoje era o quê? Acordar cedo e ir pra São Sebastião. A gente não acordou cedo e não deu pra ir pra São Sebastião. Quem sabe amanhã a gente tem. Porque assim, com o Davi a gente gosta de... tem que aproveitar cedo, né? Não adianta querer ir tarde esse horário, que não é um horário que... quer dizer, não adianta querer ir tarde, chegar já ser hora de sair do sol. Então o ideal para ir é sair de casa umas 7h30, 8 horas, para chegar lá no máximo umas 9, ficar no máximo até umas 11 na praia, ainda assim tá tarde. Na verdade o ideal é chegar lá umas. O ideal é chegar umas 8 horas para ficar das 8 até umas 10h30, 11 horas na praia. Sai um pouco, vai almoçar em algum lugar, depois se der volta ou volta para Caraguá. O ideal é isso, pra gente poder ir para São Sebastião. Pra Ilha Bela a gente não cogita ainda ir com ele, porque ele é muito picado por mosquito. Nossa, o bicho que é o bicho de sangue bom para ser picado por mosquito. Eu e ele. E lá é, você pisou, né? Você já é comido vivo. Mesmo com repelente de lá, às vezes você ainda corre risco de ser picado. E como ele é muito já picado, ele é muito já meio alérgico, ele fica umas feridas grandes, então a gente prefere evitar. Tem umas ilhas bonitas aqui na frente. Essa daqui tem até um banquinho de areia. Essa praia da Mococa, esse começo que a gente tá aqui, ó,
Não tem estrutura nenhuma. Tem nada de barraca. Agora na próxima entrada, aí você já consegue ver aqui, ó. Já tem umas barraquinhas, já é mais estruturada. E ela é uma praia de tombo também, tá? Você perceber aqui, ó. Ela desce assim, ó. É que esse pedacinho onde as ondas tá quebrando que é mais complicado aqui a entrada. Aqui, ó. Depois que você passa ele, fica mais sossegado. Mas é uma praia de tombo. Olha aquela, acho que é pousado ou é hotel, ó. Bem na ponta da montanha aqui, bem na beirinha da praia. Do mar. Aqui atrás tem um espaço bem grande para estacionamento. Depois da cerca ali, ó. O espaço até que é grande aqui, só que época de temporada, meu, pra achar uma vaga aqui é difícil, hein? Tem que chegar cedo. Aqui tem uns latão também, ó, pra colocar o lixo, ó. O bom é isso, que é uma parte mais meio que isoladinha um pouco aqui. Mas o pessoal se preocupa em deixar, ó, as latinhas de lixo aqui, ó. E nessa parte dá a impressão de ser uma praia bem selvagem. Mas isso aqui em alta temporada ferve, é lotado. É muito cheio aqui, ó. Só que ela é bem bonita, ela. Tem essas ilhas aqui, ó. E atrás tem esse paredão bonito, ó. Gente, a gente tava aqui, ó. Estávamos aqui. Quando a gente chegou, não tinha formiga nenhuma. De repente, olha isso aqui. Cuidado com as formigas, mamãe. Olha isso, não sei se vocês conseguem ver. Simplesmente lotou de formiga. Dessas formigas vermelhas. Formigas de todo tamanho. Formiga pequena. Não tô achando uma pequenininha pra mostrar pra vocês. Mas simplesmente lotou, galera, de formiga. E elas picaram o meio do meu dedo. Vocês não têm noção do quanto que isso dói. Elas tomaram conta. Olha isso. E, gente do céu, dói. Pensa numa picada que dói. Ó, gente, olha isso. Porque aqui precisa passar repelente. E isso não tem nada, formiga. Acho que não tem nada a ver com repelente, né? Mas, galera, aqui a gente é comido vivo pelos... É por mosquito. Ó, o pé, não sei se dá pra ver o pé da Luna. Só tá vermelho aqui, o pé tá preto também. Seis horas e meia depois. E hoje, galera, hoje o nosso rolê vai ser aqui, ó. Hoje vamos provar os pastéis desse lugar aqui, que é bem famoso aqui em Caraguá. E a gente veio conferir, né? E falar pra vocês aí se é bom mesmo. Bora lá. Vou mostrar o cardápio aqui pra vocês e os preços. Sim, já começou. Qual que é, Tami, isso aí? Ó, esse aqui é de goiabada. Vem muito recheio? Mostra aí. Tem que vir 5 de goiabada, 5 de chocolate, 5 de chocolate. De goiabada. Com muito custo eu consegui achar um de chocolate. Ó, chegou aqui, ó.
O meu pastel é esse aqui, ele é meio a meio. Ele é meio calabresa com pato brie e meio cheddar com carne. Isso. Esse aqui é da minha irmã, que é queijo com ciclado, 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 ciclado. Não, não, não sei o que lá. O que, que é o seu? Ovo, presunto, orégano, azeitona e bacon. Poxa, é quase o x-tudo de pastel. Já quero doce de leite. Sério? Também peguei. Horrível. Tá, tá. É não. Não. Esse é o gelé de morango. Aqui chegou o meu com a massa diferente. O meu é de carne simples. Só que a massa é cebola e alho. Até que é grandinho os pastéis, né, Adriano? Eu achei grandinho, ó, aquele outro de carne. O seu é especial? Não, só tem azeitona lá. Ah, legal. E ele vem, ele acompanha um vinagretezinho aqui, ó. Esse daqui, qual foi o valor desse? Nem lembro. Acho que foi 12 a 6. Ele saiu R$16 esse aqui, ó. O que é seu pastel? O meu simples de carne com massa, cebola e alho. Ele, ó. É, a massa ele é mais marronzinho, ó, e bem, bem recheado. Dá um pouquinho pra ele, Gatuzzo. Ah, também pediu um pastel do Hulk. Esse é o do Hulk ou do Máscara? Hulk. Esse é de cheddar com carne. Tá contra a luz, tá tudo escuro, não dá pra ver nada. Pessoal curtindo aí o pastelzinho. Ah, o dado também vem bem recheadinho, ó. Vem com o cheddar dela. Ela colocou aqui, né? Nossa, tá bonito também. Ó, bastante presunto, ovo, tomate. Bem bonito também, tá recheado. Ué, só em uma banda do pastel? Ó, pastel de chocolate. A gente pegou um pastel de, na verdade, de avelã. Tá bem recheado, né? Vou experimentar aqui pra ver se é bom. E aí, é gostoso? Não sei, não cheguei no avelã ainda. Só que é massa. Ah, é. Pai, não. Tá tendo um... Se você não sabe, o chocolate, ele dá a mesma sensação do ponto G, tá? Se você não sabe. É por isso que você fica assim, né? Toda vez que chocolate. Ó, vamos lá. Vamos para provar o... Como bastante chocolate, meu, vai. Tá precisando. Normal também. Quero saber se é gostoso ou não, porque até agora você não falou nada. Gente, muito gostoso. Olha. Curtiu? Bom. Bem recheada. Cheguei no recheio. Aqui, ó. Delicioso. Não, você não chegou no recheio. Eu comi toda a parte sem recheio até chegar no recheio pra ele, né? Ele tava reclamando que eu tava comendo o pastel inteiro, só queria chegar no recheio. Gostoso, não. Acho sequinho, que vale a pena. Isso aqui tá bem sequinho. O outro tava um pouquinho oleoso a massa, mas tava gostoso. Esse não. Ó, de todos esse... Tá bem seco. Ó, de todos eu acho que esse foi o que valeu mais a pena em relação ao preço. Porque ele é bem recheado e é de avelã, né? Não chega a ser Nutella, mas é bem gostoso. A massa, é a massa. E a massa é bem sequinha dele. Ó, bem sequinha. Esse de chocolate, ele é muito gostoso. Muito de verdade, mas para você pedir para comer uma pessoa só vai ficar enjoativo. Então acho que é legal fazer que nem a gente pegar um salgado cada e um doce para dividir. Para a gente também pegar aquela cestinha, né? Então acho que assim, para o ideal, um salgado para cada e um doce para dividir, ó. Aí vale a pena.
aí, galera. Finalizamos mais um dia aqui pra vocês. A gente não gravou nada, porque a gente chegou na praia, eu tomei banho, deve tomar banho, aí a gente dormiu, almoçamos, dormimos, e aí agora a gente finalizamos mais um dia aqui. Se vocês gostaram, já sabe o que fazer, um joinha, inscreva-se aqui e compartilhe com quem possa gostar. Até mais, tchau!